passado, se brincar de pé, chegando da grande venda. Estando ele, entre ele e o círculo gelado austral, parte do mundo mais secreto. Eis que meus companheiros rodeados vejam um estranho vir, ele, preta, que tomaram por força enquanto apanham do elmo os dois espados na boca. Tudo vai bem na vista, como aquele que não se vira nunca em tal estrela. Nem ele entende a nós, nem nós a ele. Selvagem mais bonito, ao inferno. Começo-me a mostrar a rica pele de roupas, o gentil mental supremo. A prata fina, a quente especiaria, nada disto vou sofrer. Mando mostrar-lhe peças mais sementes, contas cristãs e transparentes, alguns sonhos para as primeiras pequenas, uma vez de vermelhos, um corpo contente. Tenho logo por sinais e prazeres, com isto se alegra a grande ideia. Mando soltar com tudo. E assim caminha para a população perto de ti. Mas logo ao meio-dia, seus parceiros, todos luz e da cor da escura preta, descendo e os olhos às dos solteiros, as peças vêm buscar e estão de leve, domésticos, habitantes e companheiros dos mortos, que fazem de ser preta, fenomenoso, a ir ver da terra o trato e partir-se com eles para o mar, pelo mato. É voloso no braço confiado, de arrogante, creio que vai subir. Mas sempre um grande espaço já passado, em que algum bom sinal saber procuro, estando a vista alçada, o cuidado do aventureiro, eis que um monte duro aparece e subindo ao rápido, mais apressado que fora, fim. O hotel do coelho foi depressa por tomar, mas antes que chegasse, o tipo ousado se arremessa a ele. Dá-se nesta classe, outro e outro que sai. Essa impressa do osso sem que alguém ele ajudasse. Acolheu logo, enquanto o verbo aberto se mostra um grande medo descoberto. Da espessa nuvem, certas e quadradas chovem sobre nós outros, sem medo. E não foram o vento em voltecadas que esta perna trouxe a Deus. Mas nós, como pessoas magoadas, a resposta de Deus tão decida que, mais que os barretes, se suspeita que a cor vermelha leva para esta feita. E, sendo já veloz em salvamento, logo nos unimos para a armada entre a malícia feia e o intento da gente bestial e o crime malvado, de quem nenhum grande conhecimento podemos ter bem de desejar. Estamos ainda a viver as pessoas. E assim tornei a dar ao vento. Diz então a Veloso, o companheiro, o santo de todos a subir. Olá, Veloso amigo, aquele morteiro, é melhor que descer do que subir? Sim, responde o ousado aventureiro. Mas quando eu para cá vi tantos mil daqueles cães, que parece um pouco vivo, eu me lembrava que estava esquecendo. Contou então que, tanto que passaram aquele monte, os negros de quem falo, quanto mais passando não deixaram, querendo, se não tornam libertados.